Não deve estar longe, seu Jeremias. Bota a gente atrás dela. Madonna minha, Madonna minha, santo Dio. Desse jeito, Judite? Eu não sei, não sei. Ela tinha dinheiro. Como é que eu vou saber, patrão? Não tinha. Não sei que ela tenha trazido aquele maledetto, como trouxe as roupinhas do filho dela. Alô? E sono io, tu, patrão. Escute. E pega tudo pesado em segurança, me bota na estrada para ver se apanha a minha sobrinha Marieta. Não faz pergunta, caspita. Io sto parlando da mia sobrina Marietta, questa che dai, è a Raffaella. Ecco, va, anda, via. Caspita. A outra eles nem conhecem direito, padre. Ma io sei, io também vou lá buscar ela. Ma no, o senhor tá bom ainda pra guiar? Che non tá bom, che non tá bom, me deixa, Oh, meu Deus. Bastava uma palavra dele e ela não tinha ido embora. Meu filho não vai nascer aqui. Ai, é ódio demais. É ódio demais. Meu filho não vai nascer no meio desse. Ai, meu filho não há de ser um Berdinazzi. Mas não há de ser um Mezenga também. Meu filho vai ser só meu. Mas só meu. Só meu! Berdinazzi. Maldito seja os Mezenga.